já limpou tudo aqui? Não. Hã? É que eu não sei o que é pra fazer com esses materiais. É pra guardar tudo? Depende, tem coisa que sim, coisa que não. O que, que é pra te guardar? Não sei também. Madeira, acho que dá pra guardar. Depende do que você vai construir, eu acho. Fica esse buraco mesmo quando fura o chão? Você tá falando que o negócio é fácil, tá falando com a enxada? É. A enxada é pra preparar a terra pra fazer. Mas depois ela volta ao normal? Não, aí você vai ter que fazer a plantação em cima. Mas não pode ficar. Dá pra voltar ao normal isso? Eu não consegui não. As meninas vão colocar as plantinhas em cima. Entendi. Tirar essa matagueira aqui, né? Matagueira. O boneco já tá cansando já, tá até barbado. Ah, é. Não, barbado. Beleza, deixa eu ver aqui. Boneco, as pessoas, mapa. Criação. Ah, dá pra criar. Pra criar um caminho de pedra, ó. Legal. Pertinho, vou colocar. Já foi naquela caverna ali? Nossa, esse negócio aqui, ó. O boneco tá ficando cansado. Vai morrer, ele vai dormir na rua. Ele perde dinheiro. Tá com quanto de dinheiro? 500. Então eu quero dormir aqui, como faz? Só ir pra cama, só no meu. Ufa.
produtivo. Madeira, preciso de 50 madeiras. Fazer o baú. Madeira, preciso de 50 madeiras. Fazer o baú. Hoje é dia de madeirar. Hoje é dia de pegar madeira, hoje é dia de arrancar madeira da madeira. Sei lá, alguém. Ah, das plantinhas caem sementes também, né? Ixi, tô tudo cheio. Recebi e-mail agora. Ah, o homem tá me chamando pra praia. Interessante. Vou vender esses bagulho aqui, ó. Só pra ter espaço pra pegar mais madeira. Eu preciso fazer o baúzinho. Nossa, quanta coisa. Vai dar pra fazer o bauzico. Amanhã eu vou lá falar com o homem, porque eu já tenho muito trabalho a fazer. Olha, eu achei um geado. Vou receber uma pedra. O que tá fazendo isso? O ferreiro pode quebrar isso pra você. Show de bola.
futebol você tem? Dois. Vamos fazer dois? Ah, eu tenho bastante coisa pra guardar, tem bastante espaço no chão. Quero aumentar o cômodo da minha casa, é possível? Aumentar o cômodo? Ficando cansado. Vou dormir. Espera o bicho morrer pra querer dormir? Esqueci. Parece eu, né? Sai, ó, que isso aqui? Mais fibras. 27 golds, tô rico. Dá pra comprar um Doritos. E eu fico falando de mim aí, ó. Tá chovendo, que frio. Vou pra casa, ficar dentro de casa, jogar Não, vai videogame. trabalhar. Vai plantar, vai pegar as árvores pra jogar comigo. Jogar computador, ligar o computador. Não tem computador aí, Então não quero mais esse lugar. vadio. Não quero mais ficar aqui nessa casa. Um computadorzinho, pá. Vou lá pra encontrar um amigo meu que chegou de Las Vegas. Lá, lá, lá. Começando a cultivar. Preciso me apresentar a 8 pessoas. A 20 e pouca, né? Ótimo, eu lembro que você foi. Tô indo que eu nem sei se eu tô indo certo. Tô indo certinho. Mina fica pra esquerda da casa ali. Ah, não. Não, não te esquece o mapa. Vai pra esquerda aí. Vai pra esquerda. Ah, tá. Uhul! Vai de pescar. Vai de bambu pra enfiar no bolso. Pra enfiar no bolso. Cara, eu sei pescar, velho. Eu sei pescar há anos. Tem que fazer aqui, meu Deus. Oh, meu Deus, peixe. Ah, tá, tem que apertar aqui. Peguei o peixe. Ah, não. Peixe, é um peixe isso aqui? A manhã inteira agora. Ixi, escapou esse. É só aí que tem peixe?
sei. Ixi, precisa ser uma lata de coca. Matar meus peixes. Poxa, meu barulho de baleia agora, dá até medo. Eu acho que você consegue jogar mais longe a linha. Ele pega um peixe melhor, eu acho. Sabe quando você segura a barra aqui, ó? Ó, você segura, solta certinho, dá max. Já fez max? Fica vibrando o controle, ó. Pra jogar no controle, ó. Aí, ó. Ó. Vou jogar no controle. Você quer o controle? O Mikael tá vendo lá, ó. Eu não sei como é que tá, porra. Só não sei como é que puxa. O boneco tá falando do boneco barbudo, parece um mendigo. Ali, ó, vem melhor no controle. Eita, porra. Mas vai no baú lá em cima, ó. Ah, mandou pra pegar o baú. Cansei de pescar, agora eu vou embora que eu tô ficando cansado. Deixa eu ver quem mora aqui. Eita porra. Ah, o pescador mora aqui, você já falou com ele? Ó, vara de bambu. Sopa. Aumenta a energia mais 100. Essa energia que aumenta, será que é pra sempre? Não peguei, eu achei o cara vendendo aqui. Então, a Aline tá jogando no P, ali no notebook, eu tô jogando aqui. Ah, dá pra pegar as alguinhas ali. Ah, pra comer a alga, ó, dá pra comer. Comi, ó. Vamos ver se faz bem. Ah, dá mais energia. Oxi. Tá. Ah, ficar pegando os mariscos aqui. Não sei pra que serve, mas. Tem uma outra casa aqui na praia. Você foi nela? Ela tá trancada. Ah, aqui tem que consertar essa ponte, ó. 300 pedaços de madeira poderia ser consertado.
só, eu acho. No corpo, não dá? Cabe 100 em cada lotinho, né? Olha o tanto, que coisa, só não leva nada. Pois é, o Mika falou que se desse pra jogar multiplayer ia ser mais legal, né? Jogar junto. Mas eu acho que a ideia é essa futuramente. Eu vou entrar ali no bagulho lá de voz. E aí? Ixi, tá fudido. Ah, não, não tá não. Tamo aí nesse bagulho aí. Que dá energia? Morango? Mas eu não planto nada ainda, sou mó podre. Invadi uma casa de alguém aqui. Será que dá pra roubar as coisas? Bem mais legal jogar no controle. Não quer não? Põe aí, você testa. Você mesmo? Tá. Quê? É, mas eu acho que não é agora. Depois você deve ter uma missão pra fazer isso aí. Só não sei como faz pra chegar ali na missão com. Ah, é apertar select, ó. Como que? Não dá nada. Tá, eu aperto select, mas não consigo ir no. Ah, tá. Sim, mas eu tenho que achar essa semente, né? Ela vende essa semente? Vamos ver. Eu acho que deve vender lá nas lojinhas da cidade. Nem sei pra onde eu tô indo. Aqui, ó. O chimpanzé que tá fazendo A aí? loja aqui, ó. Fechadas as quartas. Eu não falei que aquele dia que eu fui era quarta-feira, ela só abre depois das 11, Ó, dá pra aceitar a vagabunda. missão aqui, ó. Mó vagabunda essa daí. Estou comprando uma deliciosa batata. Não tem batata. Aceitar a missão porque nós vamos ter batata. O que você fez? Então, a ideia dos caras, pelo que o Haddock falou, é que provavelmente possa ter multiplayer futuramente. É legal. É. Estou com o inventário cheio. Tem que guardar o. Legal, dá pra jogar no controle. É. Ah, acho que a varinha eu vou deixar guardada. Só vou usar quando for pescar mesmo. Tá andando com isso aí. Depois tem que fazer, aprender a fazer mochila. Deixa eu ver aqui que dá pra criar. Criar porra nenhuma. Fogueira, baú. Então, a gente tava jogando lá o Brawlhalla lá, aí a gente criou um servidor pra testar, pra ver se dá pra jogar tipo local contra as pessoas online. Dá.
Hot Survive também dá pra fazer isso. Online, todo mundo. É. Sim. Nem online nem funciona. Cada bimbada que você dá, a energia cai ali, ó. O boneco vai dormir nem toma banho. Deita ali do jeito que tava. É, quinta-feira dá pra ir lá na loja. Acho que eu vou vender os peixes lá na loja. Radoc falou que vale mais a pena vender as coisas na loja do que na caixinha ali. Será aqui pra cima? Está fechado, abre das 9 às 9. Oxe, 6h30 ainda. Nossa. Meio-dia, meia-noite. Ninguém acorda cedo nessa porcaria. O problema é que o tempo de eu ir pra casa e voltar já é o tempo de estar aqui de novo. Lá. Tem que plantar, tem que arrumar um lugar pra fazer uma plantio aqui. Moleque mó ligeiro na foice pra tirar o mato. Dá pra vender lá, eu acho. Pierre, a lojinha do Pierre. Aqui que vende a sementinha que precisa comprar? Semente.
mato aqui. Não, ó, não dá pra vender o peixe aqui. Aí não. Fui enganado. É que também o gráfico é. Ali saindo com a semente na cabeça. Não encontro ninguém na cidade, mó vazia. Tá aqui pra baixo aqui. Vou colocar pra vender esses peixes. Bom que os itens não quebra, tem que ficar criando de novo. Pois é, tem que limpar, né? Isso aí não. Você sabe se o mato vai crescendo? Vou limpar uma área aqui pra plantar minha. Fazer o meu plantio. Tudo é dá por aí. Aí com mais força, né? Só porque eu comecei a arar o chão ali, agora tem que ir pra cama. Sei não. Eu acho que não. Ali o peixe caro, ó.
desmaia, vem um cara e te coloca na. Te leva pra casa, aí. Ele te leva pra casa e aí te suga seu dinheiro. Ela já vem assim. Por enquanto não, eu acho. Coisas diferentes aqui só pra ver como que é. Você que tem que regar com o mesmo chovendo? Acho que não, né? Se tá chovendo. E aí? Bolota de carvalho. Comeu o bagulho e fiquei doente. Aí não. Você quer virar o Hulk, o boneco? Quanto tempo leva pra nascer o negocinho, sabe? Primeira lá. Mesmo chovendo, precisa regar, não, né?
tenho duze... Ah, cabe um slot só as madeiras ali, ó. 214. E na gente? Aí também, ó, 240. E aí? Rio de Janeiro. Tá, mas não falou que tinha ido dormir na casa da namorada, foi na balada, não era? Pede lá. Sempre esqueço essa merda, abre 9 horas, velho. Aí não. Cadê sua fazenda? Já fechou? Mas você tinha qual missão? Tá, calma aí que eu já chego lá nessa parte aí, talvez. Ainda sou novato. Os caras postaram no Twitter. Eu tava falando da menina que foi estuprada. Como é que ela é uma vagabundinha, menina? Ela foi dormir na casa do namorado e foi estuprada. É. Quê? Quem era usuário de droga? Carreira do grafite jogando.
99 pra quê? Isso aí vai ser legal quando tiver clã, né? Mineração nível 1, ó. Picareta, novas instruções. Ah, sabe por quê? Você aumenta o nível, você ganha, você aprende coisa nova, ó. Quer ver, ó? Quer ver? Ó. Você nem tinha me falado isso. Ó. Agora eu consigo fazer coisas novas, tá vendo? Pô, consigo fazer a bomba, ó. Tocha, eu consigo fazer agora. Legal. Passe na minha loja com 75 pedras e mais 1.000 de gold quando você estiver pronto. Você tem isso aqui também? Tá vendo? Essas coisas que você tem que fazer porque é mais fácil, tá vendo? Você juntaria as pedras, mas o dinheiro iria lá, entendeu? Na minha loja, sei lá, é na loja do Robin, aí tem que procurar, né? Robin. Então, ou seja, tem que pegar a pedra. E ele explica que tem que fazer um poço, que aí não precisa. Você pode pegar. Você pode pegar do poço. Aí não. O problema é que eu vou passar as coisas pra você e a gente não vai conseguir se acompanhar. Eu não sei onde você tá. Você tá onde? É. Não, mas não importa o dia, importa a evolução que você fez. Você já tem essas coisas pra fazer? Ah, mas você foi procurar já? Eu nem abro o mapa. Um bicho. Mas eu vou ter que vender algumas coisas, né, pra ter mil reais de dinheiro. Achei bem melhor jogar no controle.
limpeza que dá. É o off que tá falando aí? Sei lá, diabéis. Eu só não entendi como é que faz pra aumentar o nível das coisas. Fantástico. Acho que eu vou pescar. Vou pescar um pouco, daí eu vendo os peixes que dá um bom dinheiro, peixe. Ah, o mato vai crescendo ali, ó. Ó, vendo ali que eu tinha feito ali em cima? É, ó. É, pelo que eu entendi, é o mato ali, né? Preciso de mais um negocinho pra vou deixar ali, ó. Vou pescar. Aí sim, velho. Tem que ganhar mesmo. Daqui a pouco nós vai jogar aí. Vai jogar eu e a Aline aí. Jogar o da espadinha lá. O que mais é poder? Ah, não, isso é tudo com dinheiro mesmo. Dinheiro de verdade. Coisa que não temos. Uma mulher aqui, ó. Pela primeira vez eu vejo uma pessoa. Oi, oi. Ó, o assunto. Você quer alguma coisa? Você vê que tem que falar várias vezes com as pessoas? Ela tá achando que eu tô assediando ela, ó. Tá correndo. Também? Que bicho feio. Né, feio. Eu vejo um tipo desse aí na rua, eu saio correndo. Ah, acho que dá pra pescar aqui, não dá? Coca-Cola. Pesquei um óculos quebrado. Opa.
O peixe. Aí não. Escapou. Nossa, escapou de novo. Eita, peixão, aí sim. Peixe lua. Olha, eu peguei um de 10 de 10, 10 pau. Você por 10 polegadas, será? 10 pau? Foi o novo recorde. Cinco pau. Eu acho que quando ele vai esse max, aí tem mais chance de pegar um peixe melhor, eu acho. Sei lá. Vamos ver. Eita. Opa, 8. Ai, caramba, não. Fisgou. Opa. 15. O novo recorde, ó. Peixão esse. Ótimo, já pesquei bastante. Deixa eu pescar um pouquinho aqui em cima. Esse riozinho aqui dá pra pescar também, ó. Perto da cidade, sabe? O
do lago, né, que você faz. Ali, ó. Ó, 15. Tipo, você. Eita porra, tem que jogar alguma coisa fora. Jogar esse óculos quebrado. Pegar o peixe, senão não cabe. Ó, você segura, né? Aí quando chegar no máximo, você solta. Ah, errei. Aí você vai tentar. É melhor, né? Não precisa ser no máximo, mas eu acho que é melhor. Daí, no máximo você solta. Aí você fica esperando. Quando aparecer a exclamação na cabeça, você aperta. Ó, peguei um jornal. Ó, de 15. Pesquei bastante. Vou colocar pra vender os peixinhos agora. Ó, tem uma outra menina aqui, ó. O óleo, ele, olha. O cara não quer muito papo, não. Ó, o tiozinho aqui. Essa aqui não quer falar. Queria uma bicicleta. O André assistidor tá assistindo. Sei lá, eu queria, você podia me dar uma bicicleta, eu acho. De dia do namorado. Dormir. Vamos dormir. Dormir. Hoje já foi dia muito progressivo. Olha lá, aumentei a pesca, ó. Dia muito progressivo da pesca. Ó. Meu Deus do céu! Essas latinhas dão mal dinheiro, ó. Quanto que dá as latinhas? No rio. E os peixes não deram dinheiro? Primeiro ano da primavera. Vamos ver como que está minha plantação querida. Olha. Aí. Tá vendo? Ele limpa quando você. É, agora tem o 1.000 pila. Colher. Tem que coletar pedras pra levar lá pro cara. Não, golds. Não é grama, é gold. É ouro que você tem. Sim, mas você tem que ver as missões que você pode fazer. Vai pescar lá, sei lá. Mas você tem dinheiro, né? O meu negócio? O
quê? Ó, tem tudo isso aqui pra fazer. Então, você tem que pegar uma coisa e fazer. Eu quero explorar a mina. É que eu ainda não sei onde é a mina, senão eu já vi levar. Mas vai fazer outra coisa então, o que você tem que fazer? Homem, criando animais, jovem a carpinteira mora ao norte da cidade. Eu não sei onde é o norte. O norte é pra cima. Em troca de matéria-prima e dinheiro, ela fará novas construções na sua fazenda. Você precisará que ela construa um viveiro ou um celeiro para você criar seus animais. Então, você quer fazer isso? Vai lá na cidade primeiro. Então, Vai na o cidade. norte. Não, vai na cidade primeiro. A cidade é lá onde você trabalha, aqui? Não sabe nem onde é a cidade, meu Deus. A cidade tem que ir pra direita depois que você sai da sua casa. Tá vendo? Parece o André. Não apareço ninguém, não Parece o conheço André, essa um teimoso. merda. Eu não tô teimoso, eu tô perguntando onde fica a porra do norte, só isso. Falei pra ir na cidade, não pro norte. Tá, cacete, eu vou virar a direita levando. Isso, vai chegar na cidade. Pronto, tô na cidade. Isso aí é a cidade? Virei a direita. Aqui é a cidade? Aí, a cidade é aí, agora vai pra cima. Norte. Achou? Então, filha. Está fechado, aberto das 9 às 8. Não sei o que. Dá uma explorada aí, dá uma andada pra ver. Aperta o M pra você ver onde é, entendeu? Eu tô. M. Oficina do carpinteiro. E aí mesmo que ela falou? Mas na missão tá escrito isso? Tem que achar uma menina, tem o nome da menina, mas o negócio tá escrito, Cansaço. eu não sei o que é. É o Robin. É do Robin mesmo. Procura um lago aí pra pescar. Ah, não é lago. Não consigo acertar essa tela aqui. Dá Alt e Enter. Pro Alt dá Enter. Oxi. A barra de tarefa tá aqui embaixo. Então tá errado, dá com Alt Enter. Ó, quero aumentar a tela. Press Start, deixa eu ver se dá. Configurações não dá pra mexer em. Tela, deixa eu ver. Ah, dá sim, ó. Vai dar ESC aí, vai ali no controle. Não? Dá ESC aí. Vai lá no controle. Desce a barrinha lá embaixo. Isso, vai aí. Aí, tá vendo? Sobe. Clica aí. Modo. Não, janela. Não. Eita. E clica aí. Mas não segura o botão, só clica. Oxi. Dá o Alt Enter. Agora vai lá. Humou? O volume tá baixo.
Deixa eu ver um negócio aqui pra aumentar o volume. Meu volume tá baixo pra vocês? Ah, tá. Deve ser o da câmera. Eu acho que agora, mano. Sai não. Os amigos aí. Ó, agora foi. Só que aumentou demais. Oi, tá ouvindo? Oi, oi. Tô. Oi. Ah, porra. Vocês estão ouvindo? Eu tô? Tô. Alô? Oi. Oi. Ah, ele não tá escutando. Nossa, agora fudeu tudo. Cadê a boiola do Vini? Vem, essa porra fudeu. You game is still in progress. Diz que meu jogo tá em progresso. Tá aí, cancela, velho. Oi. Tá baixo ou tá alto? Tá bom? Ah, entendi. O volume dos caras fica mais alto que o meu na stream. Então a captação do som. Produção. Sei lá como é que eu vou fazer isso. Alô, som. Oi. Oi, som. Eu quero ver como fica lá no vídeo. Alô. Fala alguma coisa aí, vocês. Quero ver se sai lá. Acho que parece que agora não tá saindo o som de vocês lá. Lá como é que começa essa merda?
Pior que agora ficou mó chiadinho. Oi, som. Alô, teste. Alô. Dois. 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 Aí não. E agora ficou bom. Botar a chiadeira. Tá com a chiadeira ou não? Não é que eu tô vendo no vídeo lá, o assistidor tá vendo. Tá, então tem que colocar um. Vídeo. Áudio. Chiado mó lixo. Ó, agora saiu o chiado, né? Só que aí fica mó baixo. Sei lá como é que mexe isso. Eu não sei como é que mexe nessa Zelda mesmo. Foda-se, deixa assim mesmo. Melo. E aí, fazer. É o filho aí, ó. Você que pegou ele? Tá, vamos ver aqui, ó. Você tem que você pode criar? A mulher quer aquilo? Olha, me deram presente. Ah, não é pra dar presente pra pessoa, né? Olha, eu tenho que escolher uma mulher pra namorar, tá vendo? Aqui, ó. Indo pro cidade ali, tem uma lá perto da cidade. É.
Eu não lembro de que tenho. Quantas pedras eu precisava, você lembra? 200? 300, né? Não lembro. Pra. Porque tava escrito uma cartinha lá, mas essa cartinha não ficou das minhas missões ali. Não sei por quê. Que isso, velho? Completei a missão. Olha aqui, ó, o meu eu construo o viveiro, ó. É esse aí? Do Robin? Também tá perguntando se tem viveiro. É isso aí mesmo. É isso que eu tô perguntando. Tem 400 madeiras. E tem que ter O meu viveiro. tá pedindo pra criar um espantalho. Também tá pedindo isso. Preciso. Vou ter que ir. Tá dizendo? Tá vendo como você é jagunço? Eu tô zoando. Olha aqui, ó. Ó, você vem aqui, ele fala, ó. Olha aqui, ó. Alcança o nível 1 de agricultura e cria um espantalho. Ou seja. Tá igual o meu. Então, mas o seu tem mais porque você não fez nada. Pois é, eu só fiz das. Para, cacete! Eu só fiz das apresentações. Eu já consegui as Então, ó. pessoas. Eu não Aí. ganhei nada com isso. Você achou todas as pessoas? Não, beleza, só pra conhecer mesmo, pra Pra você saber onde tá. conhecer. Mas aqui, ó, criando os animais. Você tem que escolher um pra Eu fazer. achei todas, ainda faltam 8 pessoas. Tá vendo? É. Tá vendo aqui, ó. Apresentações. E tem esse outro aqui, ó. Esse pra você avançar o nível 1 da agricultura, você tem que ficar plantando, né? Mas Aí aonde ele é. eu vejo que nível eu tô? Eu acho que eu já tô nesse nível. Aí você vem aqui, ó, se quiser saber, ó. Onde é? Nos dois, no bonequinho aí, ó. No dois, aí. Tá vendo? Você não é, você é nível 2, tá vendo? Na agricultura? Deve ser nesse cultivar aí, ó. Tem que ser nível o quê? Um? O nível 1 de agricultura e cria o espantalho. Aí você tem que ver lá se você já pode criar o espantalho ou não. É, ele vem da pedra. Da pedra? Ah, esse aqui é bom pra gente andar com ele pra quando tiver precisando de energia, sabe? Ó, aí você come. Ah, eu sei, mas eu tô sem, eu não sei onde pegar mais. Eu preciso fazer um chapéu, porque não dá pra ser fazendeiro sem um chapéu. Não Tem é verdade? cabelo aí? O cabelo é muito atraente. Deixa eu ver aqui o que eu precisava fazer. É, vou criar um criando animais. Carpinteiro local, mora ao norte da cidade, em troca de material. Que horas fica aberto lá, você que sabe? O carpinteiro. Carpinteiro abre 9 horas. Tá, Só então. que já vai com as coisas lá. Vai com o quê? Leva 400 madeiras. Ô, louco, 400 madeira? É, você acha que um viveiro faz como? Eu tô com pouquinho aqui, ó. Tá morrendo já, cacete. Tá dando fome no boneco verdadeiro agora. É energia ali, né? Eu acho. Não, aquele. Então, eu tô com chonga aqui, eu achava que.
Não sou tão chonga. Aí não. Mas é legal, nasce de novo, né? Senão você ia ficar sem árvore pelo resto da vida. Mas tem que fazer pra pegar elas, né? E o legal é que tudo aumenta o nível, né? Se você pegou muita árvore, você aumenta o nível de coletor, né? Pesca. Luta eu não tenho nada ainda. Você já foi lutar? Não, fez de vídeo aula. Na coleta eu já tô nível 3 na coleta. Aí sim. O boneco tá ficando cansado. Ele deveria sentir alguma coisa. Dia 10. Pera aí, deixa eu ver aqui. Destruiu. Não tem aquela coisa de reduzir o volume. Aí ó, isso aí, viu? Cara, perdeu o machado. Você achou esse machado? Não. Eu acho que deve ter na missão aqui, ó. Robin perdeu seu machado favorito. A última vez que ele se lembra de ter usado foi quando cortava madeiras ao sul do rancho de Marine. De Marnier. E aí, Vini, vai arrumar o pelo amanhã? Não vai nada? Não vai arrumar nada? Você vai no curso? Não vou no curso, porque é quinta-feira. Não sei, eu vou falar com ele amanhã lá. Ah, aqui já tá pronto, pode colher, ó. Se tem uma setinha, sim. Aí, ó. Colher. Setinha? Peraí, o que você tá fazendo? Colhendo as batatas. Mas por que você pegou batata? Porque eu sou agricultor, velho. O quê? Sei lá. Tô jogando uma fazendinha, eu e a Aline. Na lutinha tá o cabeça Mikael.
mina ainda acredita, né, velho? Tá louco. Então, a batata eu acho que ela veio do desses bagulho aqui. Nossa, que triste, velho. Quê? Quantas madeiras eu tenho? Se tivesse mais, se o André jogasse, dá pra fazer 3x3. André Zico. Mas eu acho que ele nem quer, senão ele já tava aqui falando. Nem quer. Meu amigo, ué. Ele só é amigo de quem. Ele só é amigo de quem merece ser. Quando ele é amigo do Vini também. Aí não. Então deixa quieto, vai deixar cada um por si, cada um cria suas próprias ranqueadas. Ranqueada do Furdunço. Triste. É, sempre apressado. Nossa, esse lanche aqui dá maior energia, né? Lanche do campo. Tá, pede, vai pedir a pizza? Não, pede lá a pizza. Amanhã, amanhã eu não quero mais. Amanhã vai ter a caçada do Festival do Ovo lá na Praça da Cidade. Destruí meu bagulho. É? Ai, que burro. Vai ter um festival amanhã. Vai dar muita coisa? O problema é que de manhã aqui não abre nada, né?
que é? Ela precisa de tudo isso. Quantos mil? 4 mil. 4 mil? Pedra. Não, vai pegar pedra lá então. Mas eu vou conseguir como 4 mil reais? 4 mil golds? Vendendo peixe, eu acho. Onde eu vou pegar o peixe? Até agora eu não achei o lugar que tem. Então... No rio. O rio é pra... Perto da cidade, na saída de baixo. Vai pra cidade. Vai pra cidade primeiro. Aqui não é. Volto pra minha casa? Não, vai pra cidade. Não sabe onde é a cidade? Não, né? Tá jogando isso aí mais de 2 horas aí. É só ir pra... Aí é a cidade. Isso é uma cidade. Oi, cidade. Prazer. Porque jogar com gente estúpida do lado não dá certo. Cala sua boca e faz os bagulho aí, ó. Aqui dá pra pescar peixe? Dá, aí dá. Não, mas testa, né? Então, olha só como eu pego. Isso aí, ó. Agora espera. Tá. Aí eu vou clicar onde quando ele fazer informação? Qualquer lugar, só clicar, espera. Com o botão normal ou? O mesmo que você jogou. Espera. Tem paciência. Aí quando aparecer a exclamação, você aperta. Nossa, precisa de muito... Não, agora não. Eu vou ter que comprar umas sementes ali na cidade. Aí tem nessa pontezinha aí que eu pesquei. Que é o que eu te mostro? Ó, tem minhoca no chão, velho. What the fuck? Isso aqui é minhoca? Olha ali, peguei. Argila. Olha lá, ó. O quê? Ele faz exclamação, mas não é nada. Não, mas tem que ser ligeira. Ah, aqui é aquele casarão, né? Legal. Essa casa você vai arrumando ela? Não? Senso de comunitário. Agora fica perto, aperta, não, isso, vai mantendo, aperta. E aí você segura quando... Peguei? Não. Também não tem espaço aqui. Igual que lixo. Como é que eu jogo fora? Joga no lixo, aperta o ESC. Agora arrasta pro lixo ali, ó. Ah, agora tem uns bichinhos ali, né? Oh. Conseguiu? Sem clicar, é bem rápido. Olha o bichinho ali. Que horas são na vida real? Deixa eu ver. Eu pensei que você era uma pescadora já vista. Mas é bem fácil, não tem segredo.
Tá, tem que eu nem lembro o que eu tava fazendo, tava indo lá na cidade. Já chegou o festival? O festival é amanhã. Aqui é a casa do maluco lá, eu acho. Deixa eu ver. Ah, aqui dá pra vender os negócios. Argila, mó cara. Custa 60 gold de argila. 60? A gente podia limpar 4 mil, melhor não gastar com nada. Argila tem que guardar? Não sei, argila. Ah, tá dolorida. Ter paciência. Ah, tudo que eu não tenho é paciência. Percebo. Tudo que eu não tenho. Você não é amigo suficiente de Robin para entrar no quarto deles. Aí não. Nem na. Você já investigou o centro comunitário? Tá, qual que é o problema? Então tá assim. Depende do peixe. Se for peixe grande, dá uns bons reais. Ai, tem uma menina de cabelo roxo. Bigail, você conheceu ela? Você vai vir na caça do ovo amanhã? Você vai? Sim. Ó, dá pra comprar a mochila aqui, ó. 2.000, ele aumenta o espaço. Show de bola. Semente de couve-flor, semente. Aqui, ó, semente de batata, ó. A de couve-flor, eles estão pedindo a couve-flor Tem mesmo. que vir comprar aqui. O Grimar é foda. Broto de cereja, mó caro, velho. Romã, ó, tudo mó caro esses aqui, ó. É, mas é o que vai dar mais melhor. Mas eu vou plantar couve. 4, né? Não dá. 1, 2, 3, 4, 5. Peguei outra vez, eu vou usar essa bosta pra quê? O que eu preciso eu não pego. Bom, peguei a coisa aqui, Tá né? escurecendo já. Semente. Peguei a semente de batata. 1, 2, 3, 4, 5. Semente de tulipa não. Couve. 1, 2, 3, 4, 5. 5. E aí, conseguiu? Não, tá escuro, que não vambora. Ah, entrou um nerd ali. Fala com ele. O cara parece o cara do Batman lá, o Comissário Gordon. Aqui.
Mó grande essa casa. Esse armário está cheio de aparelhos de exercício. Você não é amigo suficiente para ir na casa de Pierre. Ah, o André mora aqui, ó. André Pierre. Espero que vocês estejam bem na fazenda de Ogrimar. Está indo muito bem, senhor. Estou indo plantar agora, neste momento. Certinho. Bom, tá tudo regado. Vou regar isso aqui. Show de bola. Agora precisa de pedra. Ó, caiu umas sementes desses matos aqui, ó. Brotinho. Tinha um 386. O sapo. Ah, será que o sapo sumiu?
Energia, energia. A gente com uns bagulho lá pra pegar. Vamos ver aqui que deu pra. 500 madeiras. 260 pedras. Tem 260 pedras. Aí dá pra fazer o espantalho. Vamos fazer o espantalho, velho. 50 madeiras, um carvão e 20 fibras. Ah, de boa. 20 fibras. Um carvão. 50 madeira. Fiz o espantalho. Olha que bonitinha que tá a minha fazenda, ó. Apesar de não ter nada. Não tem nada online ainda. Show de bola, deixa eu ver se eu tenho cartinha ali. Cartinha não. Criando animais, construa o viveiro. Construa o viveiro. O que que precisa fazer o viveiro? 4.000. 4.000 reais. 400 madeiras e 200 pedras. 200 pedras? Quantas madeiras? 300 madeiras. Ah, deixa eu só ver aqui. Encontre o machado, não. Criando animais, tá, beleza. Então vamos pra isso. Esse... 400 madeiras. Depois que passou o FIFA pro Offer, ele não entrou mais? Não, pra jogar, digo. O Festival do Ovo começou, não podia ficar cansado, vacilei. Que ir lá na casa guardar e ver se consigo participar. Ah, mas dá pra comer, né? Mas o André só chama ele. Putz, eu não posso dormir. Deixa eu ver. Posso comer aqui, ó. Não, não, que isso? Aperta o bolinho, bolinho. Vai pro lixo.
no festival. Olha, tem um coelho de pelúcia. Oh, aqui eles vendem morango. Semente de morango. Mas eu não tenho muito dinheiro. Tem quanto ainda? 200. Ah, na cidade não gasta energia, né? Que bom. Andrezito, não sei, velho. Deve estar lá assistindo o joguinho aqui. Não, não vamos começar ainda a caça aos ovos. Preciso conversar com todo mundo antes. Você participou da caça aos ovos? A primavera é movimentada. É por isso que ela é. Tem tanta gente. Porque a galera curte a primavera. Olha o Slade Wilson aqui, ó. Esse velho nunca perde um festival, ó. Galera tudo reunida. Tem até um velho de cadeira de roda aqui, ó. Jorge. Por isso tá todo mundo feliz. O André mandou todo mundo se fuder. O André é aquele boneco ali na cadeira de roda, velho, ó. Nossa, tem um emo aqui, ó. Sebastian. Beleza, falei com todo mundo, eu acho. Então faltou esse cara aqui. Vou iniciar aqui o bagulho do ovo. Vai iniciar o festival, ó. Você fez isso? Tem que falar com o velho pra ele iniciar o festival. Caça anual dos ovos. Ah, tem que começar a caçar os ovos. What the fuck? Ah, fica pela cidade os ovos. Aqui, ó. Peguei. Outra aqui. Peguei. Outra aqui. Outra aqui, ó. Nossa, tem ovo todo canto. Tem um ali atrás. Não consigo pegar, ah, peguei. Acabou de apitar já. Será que eu ganhei? Vamos ver quantos ovos eu peguei.
Vencedor da caça aos ovos deste ano. Abigail, puta, nem ganhei. Pô, sacanagem, velho. Não tem prêmio. Pô, nem falou quanto ela pegou, quantos ovos ela pegou. Mó sacanagem isso aí. Vixe, anoiteceu. Não dá pra ver nada. Fui naquele festival do ovo lá que não adiantou de nada. Ó, o cara pode expandir a casa, ó. Ó, construtor. Tá dizendo que se eu der um dinheiro pra ele e materiais, ele. Primeira expansão que oferece. Vem com uma cozinha. Ó, dá pra aprender a fazer comida. Ah, o Robin que faz. Viu, Mika? Dá pra expandir a casa. Uma vez sim. Deixa eu ver aqui, machado perdido. Eu não sei se apresentações. 10 pessoas. Eu não sei, acho que vou fazer isso aqui. Vou pegar umas madeiras aqui. É, os móveis é. Pode. Porque o cara. O pedreiro mesmo é um outro cara. O mesmo que tá cuidando do vinho lá. Aí não, o cara perde e chama os outros. Tem algo errado nisso aí. Deixa eu guardar isso aqui tudo. Isso aqui acho que dá pra vender esses bagulho aqui.
Semente. Tem muitas madeiras para levar lá. Tá, mas mora no norte, em troca de matéria-prima e dinheiro, ele fará novas coisas. Você precisará aquele que construiu um viveiro. Tá, mas eu não sei como é que faz. Interessante. Nossa, dá pra filiar essa loja aqui, ó. 5.000 pila custa. E não. Tem dinheiro não, é. Ó, mercadão isso aqui, ó. Canal de Leloup. E aí? Canal de Leloup. O Haddock não jogou o Brawlhalla, né?
Eu vou comer agora. Tem, tá escrito ali em cima ali, ó. Aí, pronto, cabeça, só o cabeça podia entrar. Os amigos do cabeça, isso aí. Aconteceu isso aqui, ó. Complozinho. Não. Esse aí é tipo aquele do Nintendo lá, o Smash Bros, sabe?
só que essa aqui é de graça. Oxe. Legal que dá pra jogar no controle, Radar. É, dá pra você, tipo, se você tiver autocontrole, você colocar a sua namorada aí pra jogar junto. Comprei com as cartinhas. Tô jogando, mostrando pra ali, ele tá jogando ali e eu tô jogando aqui. Não é paralelo. Já sobrou mó dinheirama. Eu ia comprar o portal lá. Jogar sozinho. Não que esse não esteja jogando sozinho, né? O Dodds compra tudo, velho. Jogar é outra história. O Street Fighter eu tive que formatar o PC pra funcionar, velho. Mó lixo. Calma que eu já tô indo, só vim pegar as madeiras aqui.